Olá, você sabia que o Google contrata avaliadores de mídia para avaliar ruas, empresas, aplicativos e anúncios para ajudar o seu mecanismo de busca a ficar sempre atualizado? E você pode receber pagamentos em dólares, trabalhando de 1 até 4 horas por dia. Quer saber como funciona esse novo método? Clique em Saiba Mais e conheça todos os detalhes dessa oportunidade incrível. Água, coca, latão, Mary, pra gringa é mais caro, tem hack, check, Jack Chan. Que é isso, Matheus? Que é isso, Matheus? O que é isso? Não, calma aí, o que é isso? Tá com pau, doido! Queima, que caralho! Tá com pau! Eita porra! Meu Deus. O bicho tá seco, tá grosso, velho. Mano, eu vou te mandar mais, tá ligado? Eu tava na casa do meu colega um dia desse, aí eu beijei ele, do nada. Aí ele falou, aí ele deixou, né? Eu falei, mano, tu é gay, tu deixou eu te beijar, né? Aí, tipo, eu comecei a rebolar nele, aí ele falou, mano, tu é gay? Eu falei, não, tu que é gay, tu que deixa? Eu não entendi esse final. Quer dizer, não entendi foi nada. Quer me fuder, me beija, caralho. Nossa. Você conhece Osasco? Vixe, só de ouvir falar, dá até um arrepio, cê é louco. Tem que olhar pro céu direto aí, entendeu? Que você sabe, né? Roxidalho, o bagulho é meio embaçado, né? Beleza, tá sabendo legal. Senta que lá vem a história. Olha só, gente. Realizei meu sonho, viu? Hoje foi o meu melhor dia. O dia mais feliz da minha vida. Que coisa mais linda! Muito obrigado, muito obrigado. Vai que embora, carniça. Filha da puta! Porra nenhuma, rapaz! Ave Maria! O coração chegou a bater. É Deus Pai. Mil grau. Toma 1000 graus aí, ó. Uma beleza. Tá fazendo o que pra beleza, Britney? Tô vendo pra caralho. Deixa de ser safada. Eu não tô sendo safada! É mesmo? É! Foda-se! Tá com pau, doido! Pô, cara, de novo, cara! Pô, cara! Não aguento, cara! A few moments later. Que merda, hein? Sabia não? 12 seconds later. Mal agradecido. Vou te colocar no colégio interno. Vai tomar no cu. Robin, você me mandou tomar no cu? Eu não acredito no que eu ouvi. Não acredito no que eu ouvi. Não pode ser verdade isso que eu escutei agora. Você é um menino ainda, Robin. Eu te criei. Tá bom. É verdade, sim. Eu acho só. Sai daí. Então, olha aqui, ó. Sai daqui. Sai de dentro do escuro. Sai de dentro do escuro. Sai, então sai daqui, senão te quebra seu desgraçado, vagabundo. Minha mãe do céu! 2000 anos depois. Achou errado, otário? Ou será que não? Puta que pariu, que filha da puta. Isso! O que é isso? Vamos voltar pra cá. Que deselegante. Né? Totalmente deselegante. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Assim. Fala, não me diga! Certamente que sim. Pelo amor de Deus, cara. É impressionante o grau de maldade que vocês têm. Mas isso não vai ficar assim não, cara. Chega, já tô cansado. Chega! Legal. Bem louco. Empolgante. Que cara mais engraçado. Pescotapa. Tá maluca? Vou falar pra minha mãe quando ela chegar.
Já avisei que vai dar merda isso. 1, 2, 3. Vai, filhão! Ai, caralho. Agora. 1, 2, 3 e... É o contrário. Se fodeu. Realmente. É bicha. É mentira, eu sou bem macho. Cacete nele. Que demais. Ai, que delícia. Que viadão bonito, hein? É claro. Olha! Cê é louco, cachoeira! Isso daqui dá uma cadeia. Fudeu de vez! E por que tu veio parar aqui na delegacia? Não tô lembrado, não. Não tá lembrado, não? Não, nunca nem vi. E o teu nome? Nunca nem vi. O teu nome também não lembra? Nunca nem vi, não. Eu não assumo esse BO. É mesmo, é? Não! Tá ligado, irmão? Puta que pariu. Mata cair não, mas tu é doido, é? Ai, dá o cu. Você é o bichão mesmo, hein, doido? Eu vou pegar minha marreta! Eu vou pegar minha marreta, meu irmão! Eu também. Eu entendi a referência. Alex, você tem uma piada, Alex? Que é o que é? Cai em pé e corre deitado. Vai tomar no c... Essa piada aqui não. Essa piada aqui não. Essa piada aqui não. Pode ir embora que essa piada aqui é muito ruim. Sabe daqui, meu! Dá vontade de dar uma porrada. Dá vontade de dar uma bicuda no computador, cara. Tá bom. Traficante é cagão, sem exceção. Deixa de ser curioso, capitão. Ah, vamos nessa! Tá uma cilada, Pino. Sou foda! Esse é o bunda mole. Falou comigo? Não, gracinha. Falei com a puta que te pariu. Ainda bem. Até um outro dia. Véi, que viagem é essa, véi? Da onde vem a miséria? Eu sou obrigado a falar que esse programa aqui tá uma porra. Bom, é mentira! Mentiroso! Adorei, ó. Que beleza, ficou, ó, uma bosta. Pobre é uma coisa triste. Eu não vou acabar presa, sabe porque eu sou rica! Eu sou rica! Não me diga. Eu vou usar um vestido com a blusa aqui amarrada com a bota e o meu cabelo solto de prancha. Você entendeu, velho? Ah, agora eu entendi! Agora eu saquei! Agora todas as peças se encaixaram! Não, nada a ver, irmão. Eu não suporto mais o que estão fazendo comigo. Eu não estou suportando mais. Eu estou no limite, Brasil. Eu tenho vergonha de falar isso. Eu não suporto mais. Sei que você vai crescer uma de nós. Quando damos nossas mãos, nos tornamos poderosas. Porque juntas somos invencíveis. É tão bom poder sorrir e o mundo iluminar. Venha se juntar a nós. I've just been so lonely, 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 lonely. I've been so damn lonely. These niggas acting phony, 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 phony. Acting so damn phony. Just get out my way.
Swerving through lanes, I be that's the only way I know, feeling low, about to blow back up. Here I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be in. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah.